Bem-vindos a mais um vídeo de construção. E hoje eu construí uma casa moderna. Mais uma. E ela não é uma casa pequena, mas também não é bem uma mansão grandona e espaçosa. Ela vai ter 3 andares e 4 quartos, eu acho. É, 4 quartos. Só que ela só não ficou muito espaçosa por dentro, porque assim, foi um rolê pra fazer essa casa. Primeiramente, eu usei 2 casas, assim, de referência, de inspiração. Uma delas foi pra parte de trás da casa, que eu tentei fazer, assim, o mais parecido possível com a casa que eu tava vendo, que era uma foto só. Eu não tinha imagens da casa inteira, só dessa parte de trás. E eu gostei muito daquela casa, daquela parte de trás toda bonitinha. Então, eu tentei fazer aqui no The Sims. E eu usei outra imagem de outra casa pra fazer a parte da frente. Mas pra me inspirar mesmo, porque eu ainda tô um bom tempo assim sem fazer casa moderna. Então, ainda tô meio enferrujada. Então, só usei uma imagem de referência, assim. Pra voltar ao moderno, pelo menos por agora. Eu até já tô com algumas ideias de casas vitorianas e castelo e tal na cabeça. Mas enfim, eu usei essa outra imagem pra fazer a parte da frente, assim, mais como inspiração mesmo. Até porque acabou ficando bem diferentezinho. Até porque são 2 casas diferentes e a casa que eu usei pra parte de trás é muito maior que a casa que eu usei pra parte da frente. Então eu tive que adaptar tudo e tal. Então acabou ficando bem diferentezinho. Eu até tive que mudar algumas coisas pra ficar legal com a parte de trás. Enfim, essa parte de trás é cheia de paredes diagonais. E fazer casa com parede diagonal no The Sims 4 é um rolê. É um desafio. Então, ela acabou ficando assim, não tão espaçosa por dentro, e foi meio complicadinho de fazer a planta da casa, assim, a separação de cômodos, principalmente por causa dessas paredes diagonais. Mas eu acho que essas paredes diagonais estavam incríveis nessa casa, pelo menos na foto, então eu quis deixar elas assim. Então eu fiz a planta da casa assim, como deu pra fazer, da melhor maneira possível. Enfim, no final acabou dando certo. Então, como eu falei, ela não ficou super espaçosa, mas também não é uma casa pequena. E também provavelmente não é barato, eu já não sei mais o preço que ela ficou agora. Eu nunca olho o preço das casas quando eu construo elas, eu só vou ver depois quando eu for botar pra download. Enfim, eu devia olhar o preço das minhas casas com mais frequência. Apesar de que é um negócio meio assustador, assim, porque é muito difícil eu me atentar ao preço quando eu faço as casas, elas sempre acabam custando uma fortuna. Enfim, ali eu coloquei uma paredezinha fora da casa, que eu vi alguns outros construtores de The Sims gringos usarem essa técnica, digamos assim, de escolher as cores da casa, assim, numa paredinha ali fora. Você coloca uma parede ali fora e vai juntando várias cores ali junto, várias paredes pra ver o que combina melhor e tal. E eu achei essa ideia incrível. E eu aderi. Eu já construí algumas casas já usando isso ali. Porque eu tenho muita dificuldade, mas muita mesmo, de escolher cor pras minhas casas. Principalmente as cores das paredes externas. Mas é assim um saco. É muito complicado pra mim. Então, eu normalmente só coloco tudo branco, todas as paredes brancas, e depois vou tentando achar algo que combine. E eu também nunca uso uma cor só na parte externa. Quer dizer, de vez em quando eu faço casa pequena, eu uso uma cor só, mas é muito difícil. É difícil fazer casa de uma cor só ficar bonito. É possível, mas é complicado. Então eu gosto de sempre pelo menos usar 2 cores, 2 texturas diferentes. Eu normalmente uso, assim, a maior parte da casa eu faço de uma cor lisa, que no caso daqui é o branco.
E normalmente eu uso o branco ou um cinza claro. Às vezes eu faço colorido também, mas é quase sempre branco, que é tipo a cor base. E aí eu faço algumas paredes de destaque com alguma pedra ou tijolo ou alguma coisa assim. E às vezes eu também coloco algumas paredes assim com madeira. Principalmente quando a casa é maior e tem mais paredes assim pra destacar. Então, eu gosto de usar cores e padrões diferentes, pra não ficar, tipo, muito monótono, digamos assim. Mas fazer isso diretamente na casa, às vezes, é meio complicado. Você escolhe uma cor, aí depois você vai escolhendo uma pedra e tu vai escolher, sei lá, a outra parede diferente. Mas aí, quando você vai colocando na casa, assim, é meio difícil ver o que que combina, o que que não combina. O que que é o mesmo tom, o que que não é. Até porque a própria iluminação do jogo é toda zoada. E você coloca a cor numa parede aqui. Aí você vai colocar um negócio na parede lá do outro lado. Mas apesar... Às vezes é uma cor que combina. Mas na outra parede ali não parece. Ou é uma cor que tu vai colocar ali e parece que combina. Aí quando tu vai colocar numa outra parede mais perto, você vê que é completamente diferente do que tu pensava. Sei lá, é um rolê. Então... eu achei muito mais fácil ver assim o que, que combina, o que não combina, colocando numa parede assim ali fora. Você coloca só uma parede ali e vai colocando as tintas ali, uma do ladinho da outra, tu já vê o que combina, o que, que fica legal. Ali no caso eu até coloquei uma das portas da casa ali na parede pra tentar combinar as cores das paredes com as cores das portas e janelas. Que eu inclusive adorei usar essas portas e janelas com essas cores ali. Eu devia usar mais até essas cores do... cores. Essas janelas e portas do Vida Ecológica. Apesar de que eu até andei usando mais ultimamente. Mas elas são muito bonitas. E tem aquelas janelas ali que... são tipo abertas. São vários pedacinhos abertos ali. Eu não sei explicar. Eu quase nunca uso. Mas elas são tão bonitinhas. Sabendo usar... elas acabam sendo bonitinhas. Tipo, se colocar essas janelas na casa inteira, ia ficar estranho. Ia ficar a casa toda com os negocinhos ali virado, dobrado, sei lá. Mas colocando uma janela aqui ali, dessa ali, fica muito bonitinho. Preciso usar mais disso aí. Enfim. Tô fazendo a parte de dentro. Isso ali eu vou fazer, tipo, uma salinha de entretenimento ali em cima. Aí eu coloquei aquele pisozinho de vidro, que na verdade é uma pista de dança. Eu sei lá, eu queria muito fazer uma salinha de entretenimento com um piso de vidro que desse pra ver embaixo. Eu até tava com a ideia de colocar, tipo, uma hidromassagem ou a piscina ali embaixo desse cômodo. Que aí as pessoas, os Sims, poderiam ver do chão quem tava lá embaixo e tal. Apesar de que isso não importa muito, eles não iam ver de qualquer maneira. Mas enfim, ia ficar legal. Mas sei lá, não tava combinando o negócio ali direito na parte de baixo. Então acabou ficando barzinho ali embaixo. Enfim, eu acabei fazendo quase a casa toda com esses tons mais begezinhos também. Só não é um bege tão claro quanto da última casa que eu fiz, que eu também fiz praticamente tudo bege. Sei lá, eu coloco as janelas e as portas e sei lá, eu teimo que eu tenho que fazer o resto da casa toda com aquelas mesmas cores. Sei lá, eu preciso sair da minha zona de conforto de querer fazer tudo da mesma cor. Sempre acaba acontecendo isso, ou a casa fica toda branca, ou toda preta, ou toda de um tom de madeira. Sei lá. É difícil a gente tentar coisas novas. É complicado sair do conforto, assim. Mas dá. Mas acabou ficando legal, assim, também. Eu também usei algumas cores de destaque, que nem essas paredes mais azulzinhas. Eu não gosto de fazer exatamente tudo numa cor só, porque aí fica monótono e chato e meio feio. Então, pelo menos alguma coisa eu tenho que colocar colorida. Ou um quadro na parede, um tapete... ou ali, no caso, uma parede de destaque. E ali eu fiz um banheirinhozinho naquele espaço minúsculo. Eu até tirei ali um pedaço. Eu coloquei uma
K-popzinho, agora eu esqueci o nome do bagulho. Mas eu fechei um pedaço da parede porque tava, assim, muito ridículo. Um cômodo extremamente longo. E tava estranho, assim, tava estranho. Aí eu diminuí um pouco pra ficar menos estranho. Aí ficou, tipo, a privada de um lado e a pia logo em frente. E o ambiente minúsculo. Não deve dar nem pra se virar direito ali naquele lugar, mas enfim. Eu quis ocupar o espaço da melhor maneira possível. E essa cozinha aí ficou bem diferente de tudo que eu já fiz no The Sims. Não assim a cozinha toda em si, mas que nem essa parte com as prateleirinhas cheias de coisa. Eu acho que eu nunca enchi tanto as prateleiras na minha vida. Eu não queria deixar nenhum espacinho sem nada. Eu normalmente não tenho paciência pra encher de tanta bagunça assim. Até porque o próprio lote acaba ficando mais pesado se tu for jogar nele e tiver muita decoração, muito negocinho. Então, eu normalmente tento deixar mais clean, digamos assim. Mas nesse caso eu quis encher tudo. E até porque essa janela ali ficou bem alta. Aliás, essa janela tava meio bugada. Depois parece que desbugou, mas uma hora eu tava colocando essa janela e ela parecia muito escura. Tava quase preta. Sendo que ela era pra ela ser exatamente da mesma cor que as outras. Eu sei lá. Mais um bug do The Sims. Enfim. Mas ela acabou ficando bem alta. Só que eu não queria abaixar ela, porque já tava, tipo, perfeito do lado de fora. Com a churrasqueira ali do lado de fora e as decorações de parede. E se eu abaixasse aquela janela, eu ia ter que mudar tudo do lado de fora. E eu não tava muito afim, não. Então eu meio que coloquei uma prateleira ali embaixo e enchi de coisa pra disfarçar o fato de essa janela estar super alta. E ali eu tô fazendo o comodozinho de entretenimento, basicamente. E eu usei esse negócio aí da parede. Mano, essa decoração de parede ali, eu tô há meses, mas meses, querendo colocar ela em alguma casa. Eu, tipo, precisava usar essa decoração em algum lugar. E eu dei um jeito de enfiar ela ali. É uma sala de entretenimento, meio que combina. Vai ser aí. Eu finalmente consegui usar ela. Eu já tentei usar em outras casas, mas ficava muito estranho. É difícil fazer esse negócio ali dar certo. Mas ali até que ficou legalzinho. Ficou legalzinho aquele cômodo ali. E tá passando carro barulhento. E que legal. É toda a gravação a mesma coisa. Enfim, eu fiz uma academia ali. Tô fazendo um escritóriozinho. Ficou uma casa bem completa, assim. Apesar de ela ser meio estreitinha, de os cômodos serem mais estreitinhos do que eu normalmente faço. Até porque eu tô acostumada a fazer um monte de mansão. Eu não consigo parar de construir mansão. Mas até que ficou espaçosa, ficou grandinha até. Não é uma casa assim pra um sim iniciante, definitivamente. E esse quarto ali eu sofri pra fazer, mano. Eu não conseguia achar uma cor bonita pra fazer nele, uma cama bonita. Aliás, reclamação do dia. Tem que ter a reclamação do dia. Não tem cama decente nesse jogo, mano. Tem uma cama que eu gosto nesse jogo, uma. Que eu acho, assim, perfeita, ótimo. Posso usar em qualquer construção. As outras são tudo meio bizarra, mano. É umas camas, assim, que não tem nada a ver. Ou a cama é muito extravagante, sei lá. Que não dá pra colocar em qualquer lugar. Ou a cama é muito simples, chata, feia. E não tem cor decente. O The Sims 4 precisa de mais cama. Na moral, tá precisando. E mais guarda-roupa também. Que praticamente só tem cômoda nesse bagulho. Eles precisam começar a fazer mais guarda-roupa de tamanho decente, mano. E essa foi a reclamação do dia. Obrigada por ouvir. E fazendo um monte de banheiro. Se eu não me engano, essa casa ficou com 5 banheiros. Contando com aquela coisa minúscula que eu fiz lá embaixo. Mas foi muito banheiro. Eu já tava meio enjoada de decorar banheiro nessa casa. Só pra variar, que eu odeio decorar banheiro, normalmente. E os banheiros dessa casa também ficaram num tamanho, assim, pequenininho, né? Então não tem muito o que fazer
de diferente. Talvez até tenha, se você esteja, assim, muito criativo e muito inspirado. Mas, sei lá, banheiro é banheiro, né? Normalmente, quando eles têm um tamanho, assim, maior, são mais grandinhos, até tento fazer umas coisas diferentonas, sei lá. Mas aqui ficou mais basiquinho. Ali eu usei a técnica dos quartos gêmeos, basicamente, porque eu também já tava ficando enjoada de fazer quarto, e porque não tem cama decente o suficiente, né? Deixa a reclamação ali. Então, eu meio que fiz dois quartos gêmeos, praticamente iguais. Eu coloquei brinquedos e decorações diferentes nele, e cores diferentes e tal, mas eles ficaram bem parecidinhos. E esse quarto ali, eu amei esse tapete. Eu nunca usei esse tapete na minha vida, mas eu amei ele. Eu vou usar mais, eu preciso usar mais. E ali eu dei um jeito de enfiar um banheiro nesse cômodo triangular. Eu fiz funcionar. Acabou dando certo no final. Não sei se foi a coisa assim mais maravilhosa da vida, mas deu certo. Funciona, é um banheiro completo. E ali mais banheiro. Eu fiz muito banheiro nessa casa. Mas enfim, é basicamente isso. Espero que tenham gostado. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E até o próximo vídeo.